Sorteio agora é do grupo 34. As lojas participantes é a Cimatel de Teresópolis, Kiangelin Madeiras de Nova Friburgo, Lano de Diadema e Madevaz Madeiras do Rio de Janeiro. Vamos lá? Vamos ao primeiro cupom para ser validado com o auditor. Um cupom validado. E o primeiro ganhador é o Luciano Mendes, de Teresópolis, da Pau d'Arco, da Cimatel. Parabéns. O segundo ganhador. Vamos lá. Um cupom validado também. E o ganhador é o Cláudio, da Madeireira Lano, de Diadema. Parabéns.